gosto, né? Ha! Vês que o Bruno tem? Uhum. O cacho. Se quer essa, tá, né? O cacho mete-nos up, o cacho. Assim, não estou cheio. É assim se podia vir parar. Não. Pronto. Está cheio de greve? Olha o Zipussu. Olha o Zipussu. Ah, lá, olha o Zipussu. Está com medo de zoom aqui dentro, estou rodando? Está aqui a abrir? Bola lá, está? Está com esse pedinho. Nesta está. Bude někdo toho melouna ještě? Vítek, Matoušek, Pekře? Já zatím ne, děkuji. Hele, až pojedete, tak